a love from above. Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais um vídeo. Dessa vez um podcastzinho, vamos conversar sobre umas paradas aqui. Não é um assunto legal, já vou adiantando, mas eu acho que precisa ser falado porque, cara, é importante. Mas antes de começar, vocês já sabem como é que funciona o podcast, vocês gostam pra caramba. Dá um like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e bora pro vídeo. Então, como vocês já viram pelo título, nossa querida e amada Activision acabou de fazer uma cagada gigantesca, certo? Eu vou explicar essa cagada pra vocês, eu vou explicar por que que isso tem a ver com a gente. É, só de fato de ser Activision já tem a ver, né? Mas eu vou explicar melhor e vocês vão entender o que que tá acontecendo. Mas vamos lá, voltando no tempo e mudando completamente de jogo. Vocês sabem muito bem que teve o remaster do Crash, certo? O Crash de corrida, um dos melhores jogos já feitos. Cara, é simplesmente incrível. Eu acho que jogo de kart é o meu preferido. Eu gosto muito mais do Crash do que do Mario Kart. Inclusive, eu tenho esse jogo, não zerei ele ainda, mas já joguei bastante dele. E o que que aconteceu? Cara, esse jogo, quando ele foi anunciado lá na E3, na real não foi quando foi anunciado, foi nessa última E3. Essa última E3 agora, os desenvolvedores confirmaram que não teria microtransação, certo? Eles confirmaram. E o que que acontece? Lançaram um jogo sem monetização, lindo, maravilhoso, beleza. E aí, um mês depois do lançamento, mais de um mês na real, os caras metem monetização no jogo. Então, o que que acontece? O jogo lançou com uma lojinha parecida com a do Fortnite, que é essa que vocês estão vendo aí. E você comprava os itens com o dinheiro do próprio jogo. Não tinha outra forma de você comprar. Você ia jogando, e aí você ia juntando dinheirinho, até que você comprava os itens. Mas o que acontece? Mano, o tempo de você juntar dinheiro é insano, cara. É insano, é tipo, é um grind absurdo, saca? Você tem que ficar horas e horas e horas e horas e horas pra você conseguir um item básico, assim. E aí, o que é o pior disso aqui? É que é intencional. Eles fazem isso pensando mesmo que a galera vai achar chato, que a galera não vai querer ficar horas, horas jogando pra pegar um item e que a galera vai querer comprar. Isso soa familiar pra vocês? Isso soa familiar? Vocês conseguem pensar em algum outro jogo que você tinha que grindar tanto pra conseguir as coisas? E aí eles davam a opção de você comprar? Black Ops 4? Black Ops 4? Não, mas é sério. No Black Ops 4, eles implementaram esse mesmo sistema com aquele mercado negro. As armas novas estavam sempre no final do mercado negro. Você tinha que jogar um mês para você conseguir liberar uma arma. Ou senão você simplesmente comprava todos os escalões. Que muita gente acabou fazendo isso, comprando os escalões. E cara, isso é tudo pensado. Isso é tudo pensado. Outra coisa escrotíssima que fizeram também foi justamente o quê? Mano, os caras esperam sair todas as reviews do jogo. Cara, isso é insano, velho. Isso não faz o menor sentido. É tipo assim, eles vendem um produto, todo mundo faz a review daquilo, e aí, depois de um tempo, eles vão e enchem o negócio de monetização, saca? Vocês conseguem pensar em outro jogo que aconteceu isso? Black Ops 4? Black Ops 4? Cara, no Black Ops 4, eles lançaram um jogo sem monetização. E tipo, umas 3 semanas depois do lançamento, a galera, todo mundo já tinha feito review, todo mundo já tinha dado nota alta pro jogo. Eles foram lá e meteram monetização no jogo. Então assim, é uma situação muito chata, é uma situação muito chata. Já é de se esperar isso da Activision, que todo mundo sabe que é uma empresa merda. Não tem como você falar outra coisa da Activision. É uma empresa merda, sanguessuga, os caras só querem sugar. Mano, os caras querem dinheiro infinito, velho. Não tem condição, cara.
Ou, não tem condição o tanto de dinheiro que os caras querem. Os caras querem ganhar mais dinheiro do que existe, tá ligado? Não faz sentido. E aí, ah tá, mas o que que isso tem a ver? O que que um crashzinho tem a ver com a gente? Galera, a gente joga COD, certo? Vamos botar o cérebro pra funcionar um pouquinho aqui, beleza? Vamos pensar em algumas coisas. A gente joga COD. COD é a maior franquia da Activision, certo? É da onde vem a maior parte do dinheiro. A maior parte do dinheiro vem do COD, certo? Vamos pensar em outra coisa aqui agora. Vocês lembram como que funcionava a monetização do jogo normalmente? Você compra o jogo, certo? Você compra a DLC de mapas e tudo mais. E você compra as coisas dentro do jogo. Esse ano, eles falaram que não vai ter mapa pago. Não vai ter DLC de mapa, vai ser gratuito. A gente não sabe ainda como que vai ser a monetização do resto das coisas. Mas pensa comigo um pouquinho, cara. Imagina o tanto de dinheiro que os caras ganhavam com esses mapas pagos. Você acha que eles simplesmente vão desistir desse dinheiro? Eles não vão não, cara. Esse dinheiro que eles estão deixando de ganhar nos mapas pagos, eles vão transferir para outras coisas. Ou seja, a chance desse COD agora ser monetizado igual o Black Ops 4 ou até mais que o Black Ops 4 é muito grande. Não tem como você negar que essa chance existe sim e que esse jogo pode ser altamente monetizado. E aí, vamos entrar em outra reflexão aqui, que vai vir uma galerinha falando: ai, mas se for só cosméticos, tá tudo bem, porque é só cosméticos, é tranquilo. Vocês lembram do Black Ops 4? Vocês lembram que eles falaram que ia ser só cosméticos? O que que aconteceu depois? Continuou sendo só cosméticos? Não continuou. Então assim, não tem como confiar numa empresa que faz esse tipo de coisa. Eles falam uma coisa, passam tempo, eles mudam aquilo completamente. Então assim, eu tô com muito medo do COD agora, da monetização. O jogo em si, ele parece que tá incrível. Eu não joguei ainda, tô esperando a beta pra ver como é que vai ser. Mas o jogo parece que tá incrível. Só que querendo ou não, a questão da monetização é importante sim pro jogo, porque é o que mantém o jogo vivo. Os updates, as camuflagens novas, tudo que vai sendo liberado depois do lançamento ajuda a manter a comunidade engajada no jogo. Então assim, a parte da monetização é extremamente importante. E cara, eu tô com muito medo. Porque pensa comigo, se os caras estão monetizando Crash, mano, o Crash, um jogo de 20 anos atrás, você acha mesmo que eles não vão monetizar o COD novo, que é a vaca leiteira deles? Então assim, cara, eu tô extremamente preocupado. O feedback do COD tá excelente, todo mundo tá gostando. Todo mundo tá falando que vai comprar, que vai jogar. E cara, eles podem abusar disso, igual eles fizeram com o Black Ops 4. Porque, mano, o Black Ops 4 não tem a menor condição, cara. É simplesmente o jogo mais monetizado da história. Todos os modelos de monetização existem naquele jogo. Até modelo de jogo grátis, cara, tem naquilo ali. Então, assim, é bizarro. E por que que eu tô falando isso pra vocês? É justamente pra gente não cometer o mesmo erro que a gente cometeu lá no Black Ops 4. Vocês lembram que lá no começo eu falava pra vocês: galera, esse negócio tá esquisito, não vamos ser idiota, não vamos comprar essas coisas, não gasta dinheiro com roupinha, não gasta dinheiro com escalão. Eu tô repetindo a mesma coisa pra vocês agora, antes do jogo lançar. Galera, não vamos ser idiotas, vamos ser bastante espertos, joga o jogo na moral, não gasta dinheiro dentro dele, vamos esperar pra gente ver como que vai ser. Porque normalmente esse lance da monetização tende a piorar, entendeu? Tende a piorar. Então a única mudança possível é se vir da parte dos jogadores, entendeu? Da parte dos consumidores. Tá rolando as tretas com os países aí, Estados Unidos investigando monetização e tudo mais. Só que assim, como tá muito no começo isso, não dá pra esperar que vai dar algum tipo de resultado agora. Isso pode ser até pior, porque algumas empresas podem olhar essas investigações e falar: nossa, mano, vamos meter a faca agora, enquanto não tem legislação, porque aí depois a gente dançou, vamos ganhar dinheiro agora, é agora, mano. Então galera, a lição de moral desse vídeo é:
não gasta dinheiro dentro do COD, beleza? Se você quer comprar o jogo, se você quer jogar, beleza, joga tranquilo. Mas não gasta dinheiro lá dentro, tá? Vamos fazer esse combinado. Pelo menos até a gente ver o jeito que vai ser. Passando uns meses, né? Porque o início nunca é a forma final do jogo. É depois de uns meses que eles vão mostrar as caras mesmo. E vão enfiar a faca na gente. Só que o que acontece? A gente não pode esperar o trem pegar fogo pra resolver fazer alguma coisa depois. Entendeu? Então vamos ficar esperto com isso, beleza? Espero que tenha ficado muito claro. Deixa aí pra mim a sua opinião. O que, que você acha disso? Se você acha que vai ser muito monetizado ou não. E é nóis, manos. Valeu, falou e fui.